Da, da Imperial que botou, né, velho? Deu uma chinelada na 0-0 nessa Sim. nuke aí. Começando de CT, né? Começando de CT. Vamos ver. Mexuga é bom, hein, Ranso? Eu já, já pinchou do Mechuga já. Que isso? Você entrou nesse? Toma, não, tamo. Tamo aí, tamo aí. É de quem esperava. Eu não sabia que tinha começado. É, começou agora, agora. Tem que buscar ele aí, Jota. Nossa. Fiz um. O Vini. Que isso? noco. Cara, essa dual bereta, a gente vai ter que conversar sobre ela, hein? Realzinho tem que matar no mínimo um. Matou ninguém. Tá reposicionado aí, foi. Nossa! E aí, Danoco? Guarda. Porra, aí ele abriu aquela porta dupla, vou ficar atirando de longe com a XZ, mas Não é duro, é. velho. Não é? Aí é. estendeu um pouquinho, né? Mas Realzinho que deu uma dormida ali, né? Se reposicionando no meio do, da entrada. Então, Realzinho ele foi good de descer, né? De ser o cara da rampa que desce, mas aí depois que eu desci, o que Sim. que eu faço? Porra, era, era muito bonito, né? Ó, ó, o pontine do Boltalha, Tigrão. Oh, mano, o botão Sprayzeiro tá de, é. bon de, de pontinho. Não tô entendendo esse mano, pontinho. Mano, mas não mano. é qualquer pontinho, não, velho. É um, é um pontine. Deixa eu ver se. Hum. Uhum. Aí, ó. A tática mais lenta aqui da Imperial, hein? Jogo em É, jogo aí, ó. Pegou aí as molotov flash flash? e que? que isso, hein, professor? Olha é o sprayzola! É assim, Tigrão? É. Caramba, né? Fortíssimo, né, velho? Caramba. Ah, talvez seja muito cedo, tá ligado? Eu conversei com o apocão lá, donos da, da, da bala e tal. Mas eu vou te falar, mano, falem individualmente aí, parece que o negócio tá legal. Ah, foi o Snacks, não foi o BL, não, mas o Snacks jogou muito, pelo menos. Eita, olha aí. Aí, tá vendo? Agora o, o Autodirector, ele tá, tá pegando, morrendo. é. De vez em quando ele, ele pega. Hum. Pô, a mira do, do time da Imperial tá limpíssima, velho. Tem um 1x5 que o Cajun ganhou. Outro. Não. Mano, que round da hora, viu? É. Mano, e ver. aí é 4x2. Eu quero que ele pare de alastrar, mano. Tirando 5x2. Uma tranquilidade. Os caras, tá mano, mano. Olha quantas flashes tem, né? A red que é tudo Tá nuco. Hum. Eu erradíssimo aqui. Hein? É, mas tem 14 segundos ainda para plantar C4, um X3. É. Olha aí, que é isso? Na roda. Caramba, parecia que o É, Imperial tá ganhando, o Secret tá ganhando fora aquele aquele rolê, né, velho? Quando o time do CT não tem a rampa, não tem o Secret, não tem o cat. Não tem o miolo. Realzinho. A bomba ficou. Nossa. É, ainda dá tempo de ir atrás. Eles vão dar o pezinho. Ó, ó. Que isso, tiraram com o Molotov. Vão dar o pezinho. Nossa, gastou cedo demais, hein, Realzinho? Tranquilo, uma comunicação. Tipo, tem várias coisas, tens, tem um caos rolando, mas a comunicação ela se mantém tranquila e a gameplay também, você não sente isso? Uhum. Nossa, que doideira! E o Flamengo tá no OT também, não tá? Eita. Deixa eu ver isso aqui. Mano, fala, ele tá... 6x15 ele tá né? pros meninos do momento. Ele tá jogando DM. Olha lá. <risos> <risos> Três kills já do Fallen. Quatro! Nossa, mano. Pô, esse pontinho, hein, Tigrão? Porra! Nossa, você vai... Testa, testa, mano! Mas qual que eu pego? Eu pego o pontinho ou eu pego o pontine? Eu acho que é o ponto. Já tá é. legal, velho. É, ó, porque tem aí, ó. Não, esse do, do Boltz aí, eu acho que é a condição, meu galo. O do FalleN é o G-Ponto, é isso? Olha <laughs> esse aí do FalleN. É, é mais visível esse. É, olha aí, ó. É, também na, é que também, tá, você muda a resolução pra, pra ver do, o jogo pelo, pelo o TV? O FalleN, ele usa, eu, eu tô usando Full HD, mas o FalleN... Ah, pra, pra assistir só, é... né? Pra assistir. Não, porque esse, esse, esse pontinho 4x3 esticado fica ele maior. Fica maior caído, ele fica né? maior, ele fica maior. É, o Fallen tá usando 1.200. Eu, eu já eu vi o Fallen fazendo isso em há tipo, pouco tempo, tipo, esse pontinho pela tela dele não tá pô, Não tá deixando clicar, velho. Você sabe qual que é o clima que se instalou nesse game? Eu sinto que é aquele jogo que, tipo assim, meio que o Red já sabe que perdeu, mano. Tipo, eu sinto que quando algumas zebras tem que rolar, é meio que um rolê que tipo, ah, começar no começo, a peito, tá né, ligado? No começo. É. Ó, oh. olha ó. Oh. É, aí o torneio. É uma movimentação tipo, qualquer... Você viu como é que é, que é o. É, ele o dá um. O model dele ali é, é chato, mano. É que o torneio, ele. ele é... Esse menino é bom, ele matou rápido ali, mas podia é. ter se complicado, velho. Ô, ô, ô. Hehe. Terceira kill de torneio. Tá pegando o spray, tá, mano. Ah, velho! <laughs> o spray, pô, a longa distância. Hum, é, quase foi fez. esse do, do, do torneio hein, Primeiro mano? Primeiro upset, assim, né? É. Com todo o respeito a nós, é o trem, né? Boa trade aqui. Não, o, o dos Mac do Valorante é o meninos lá, tá? Contra o Flamengo. Nós é o trem, acho que não tem cara de que foi pro Valorante, não. galego Galegode, tamo junto também, irmão. 23 meses, tamo junto, irmão. Obrigado. Salve. PHZ era um bom. Nossa. tá pegando de raspão, né? É. mano? É, nessa daí ele deu tempo suficiente, velho. O oh. caramba, opa, olha a cabra aí, ó, né O duro é que a cabra não tem que fugir, né? A cabra, a cabra ela tem que matar a cobra, né? Se a cabra só tivesse que fugir do bote... Hum. Eita! Caralho, o Vini tomou a gaezona no pé. Bala... SHS. E quem é o claticeiro dessa Imperial? Hum. Pensou em clutch? Chador, né? Eita, Vini. Eita, olha hum. aí. Uma humilde. Lidos. Pô, você viu? É, é, é um rolê, né? Tipo, pô, a Imperial vai fazendo ponto, ponto, ponto. Aí quando a Red Candles acha alguns pontinhos, tipo, é, é um pouco sofrido. E quando você vê, tipo, tá 10, 10 de TR já, velho. 10. É, e um rolê financeiro. Também, é. né, o Red não conseguiu ficar à vontade aqui o Ralf inteiro, né. Como botou pressão esse Quando o round e... do Red pelo menos eu vi alguém de MP9, alguma coisa, né? Eles não tiveram é. nada né, aquele, aquele full. Cara. Salve João Lucas Jonas. É uma conta utilizada Quanto por três pessoas? MCH, tamo junto, e fidelizado ao conteúdo líder. Que isso, olha o Boltalha. Achou a kill um... no meio da smoke em cima do torneio. Eita! Era a kill aí do realzinho, hein? Será que vai olhar? Será que, mp, foda-se, vai rasgar? Nossa. Dois um... e três é... de life. A4. Bem jogado, Bem, né? bem tranquilinha aí, cara. Só um milagre aí. Caramba, já seria quartas? É. Se A primeira melhor de uma amanhã já é imperial e plano, é, é isso? É. Uh, que doideira! esse jogo aqui, ele já tá na HLTV, velho. Esse jogo aqui já tem. é jogo de HLTV. Não nem saber. E tem jogo, hein? Tem jogo. Aqui a RedKings acha o pistolzinho da segunda metade. Perdeu os dois pistol. O time da, da Imperial tinha perdido os dois pistol pra aquele último Caramba, time lá do, do Razakanga, qual é que era? Né? Haganaka? Hokage. Não, Hokage era outro, né? <laughs> qual que era o. <laughs> o o Cage jogou com outro plano, velho. Oh, qual que era o time que na overpass? E. Caramba, pegou da noco, ali. Do tá da com mira, hein, mano? É. E aqui é forçado da Imperial, né? Não é aquele segundo round de eco. que o trabalho. Aí, Nossa. ó. Hum, quase que ele saiu dessa, hein? O Jota foi ousado ali, foi. mano. Se meteu no meio do procedimento ali, pô. Cara, esse daqui pra, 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 pra se enrolar é rapidão. É aquele 11x4, né? Que vira 11x7, que aí você pede o primeiro armado. Quando você vê, velho, o jogo encavalou. Olha, aparentemente tem giro. Hum, pra mesmo, 22! Ah, ufa! Meninos do momento 19! O amigo sobrevive, velho. Fala, MT, tem, vai agora com os uros. Respect. Meninos do momento aí, parabéns aí, velho. Cara, o, o Showtime ele ama se envolver num drama, né? Lembra? É prorrogação. com. Sim, ele gosta. Né? É, é sempre, sempre tem essa prorroga, prorrogação, esse drama. Olha aí, Detroit, hein? Na Detroit. Roda. Na roda. Na roda, tigão. A roda Imperial aí pô é Imperial que fechou o mapa contra o time da 00 Nation, o time da Red Kennedy sabe de algo, é velho. O Palmeiras tá há vários anos mandando bem, e não tá contratando. A pior coisa que pode acontecer agora é o Palmeiras continuar indo bem a analogia que eu faço é imagina se o Palmeiras consegue bem agora, eles não vão contratar jogador nunca mais, tá ligado? Nunca <laughs> mais, existe um mundo que o Palmeiras não contrata mais jogador na história do Palmeiras, Ô, o Palmeiras não, não agora. uma puta grana com o Hendrick então, lá? Então, mas é proibido contratar, Tigrão, o Palmeiras não contrata jogador, velho Olha o sinuzinho do Imperial, hein? É, olha aí, ó. A MP é foda verdade. esse tigrão. Olha aí, ó. Três kills pro Boltz com ela. <laughs> Alô direito do consumidor, hein? Alô direito do consumidor! É foda, velho. É foda. Velho. Cara, você tá pegando esses ódio aí tá da fonte. É, é a porcão reagindo ao russão. <laughs> <laughs> é duro, velho. Aí, ó. Aí, pronto. Aí, do consumidor. Quem é o próximo? Aí, o Red se patamou proibido, mas todos aqui, hein, velho. É. Não, pô, aquele lá, Tigrão. É, é, tem duas coisas. Para você, azarão, você tem que começar mandando bem. Começou mandando bem, você não pode tomar nenhum proibido. Começou mandando mal, tá voltando no jogo, você não pode tomar nenhum proibido. Dá para fazer tipo um, um fluxograma, tá ligado? Um rolê que você vai, ó, oh, você é o azarão, você ganhou o pistol, aí vai continuar. Você perdeu o pistol, acabou o jogo, tá ligado? Aí uhum. você ganhou o pistol, você não entregou o eco, você continua. Você ganhou o pistol, perdeu o eco, acabou o jogo. Tipo, dá para ir fazendo vários. Sim, sim. Tá ligado? Pô, é da hora, né? O Fallen performando no meio da molecada. Isso que o Fallen ainda tá com nove assistências dele, né? porra. <laughs> Caralho, Alô é um Imperial, velho. Pô, ele é o único. Ele é pro ninguém não, ser não, bom não, um bom inimigo. Não, mas na é EZ dá umas bugadas as estatísticas. Será? Será? Mas aí o do Fallen não bugou, hora a hora. Bugou de todo mundo, menos o do Fallen. Não é? Porra. Olha. Mano. É porque também é difícil o jogo interpretar qual é a assistência de flash. Porque é... tem aquela flash que flecha de leve e tem aquela perfeitola que acaba com o cara, eu, né? Tipo, é eu acho que se tivesse. Se a, flash, se a assistência de flash contasse ali a ser um flash-flash flash lascado, tá ligado? Uhum. <laughs> Não ia? Você ia ficar, Pô. tipo. Eu, 15 8. Calma, já tem o plano, depois aqui eu vou lá pro plano, velho. O jogo do plano tá. Não, pô, aqui não ainda. acabou não, aqui não acabou não. Nossa, MAC aqui, 10 aqui, que doideira. Ah, aqui acabou, aqui acabou, mas aqui não acabou, entendeu? Uhum. Aqui acabou. Aí. Valeu, valeu, valeu. 16 a 8. É.